os quilombos representam uma das maiores expressões de luta organizada no Brasil. País que foi o último no mundo a abolir a escravidão negra. Qual a situação das comunidades quilombolas no Brasil atual? Quais os novos desafios? Esse é o tema do Caminhos da Reportagem de hoje. Nossa equipe viajou por vários estados do país para mostrar como vivem esses brasileiros. Fomos a comunidades rurais e urbanas, pesqueiras e artesãs, para descobrir como elas preservam a sua história. Na Bahia, descobrimos comunidades favelizadas e na fronteira sul do país, nos Pampas, vaqueiros que mesclam tradições gaúchas e africanas. Mas afinal, o que é ser quilombola no Brasil hoje? Na realidade, para mim, ser quilombola é ser um brasileiro que ajudou a construir essa riqueza, né, e não pode usufruir dela. Então o orgulho que eu tenho é que lá, quando eu falo que eu sou filho de quilombola, abre as portas para mim. O quilombola urbano está na cultura da capoeira, está na cultura do samba. Aqui a gente considera tudo uma irmandade. Eu acho que se define assim, né, por região. Pega a região aqui dentro do Rio Grande do Sul mesmo, tu vai encontrar umas duas ou três regiões que são diferentes, totalmente diferentes. Nós somos quilombolas, somos irmãos, né? Mas a cultura é diferente. Mesmo com culturas diferentes, os problemas vividos pelos quilombos são muito parecidos. É o caso da comunidade do Rio dos Macacos, a 21 quilômetros de Salvador. Ali, a luta pela terra e pelo reconhecimento do território tem causado impasse. O conflito teve início com um pedido de reintegração de posse pela Marinha, que comanda a base de Aratu, na mesma região. De outro lado, cerca de 50 famílias alegam ter direito à permanência na comunidade que pertenceu aos seus antepassados. Eu estou sendo ameaçada de morte porque a gente recebeu uma ordem de despejo em 2010, e através disso aí eu comecei a pedir ajuda lá fora e pegaram o meu nome. E a Marinha, as pessoas, os militares daqui de dentro, passam de junto da gente e falam assim: a qualquer momento você e sua família vai sumir do mapa. Quando eu vi, já foi aquele cidadão correndo atrás de mim, e aí puxou a pistola, quando eu já foi tirar de minhas costas. Aí eu gritei assim: eu não sou mais de nós, e assim, eu sou mais de nós, vou lhe matar. A Marinha, que está na disputa judicial e tem a escritura da terra, já tem a decisão favorável da justiça para a posse do terreno. A disputa vem desde a década de 1950, tempos em que as comunidades quilombolas ainda não tinham seus direitos assegurados. Quando a questão quilombola apareceu, a ação estava em curso, a ação jurídica estava em curso, a verdade é que em nenhum momento da relação da Marinha com aquelas pessoas, a questão quilombola tinha aparecido. A Marinha não tem registro histórico de que ali havia uma comunidade quilombola. Enquanto o conflito não se resolve, a comunidade se queixa das restrições impostas pela Marinha e depende da ajuda da sociedade civil organizada para sua sobrevivência. Os protestos são comuns na região. Hoje nós programamos a entrega de alimentos para a comunidade, porque com esse processo todo aqui de conflito com a Marinha de conflito com a comunidade está sendo impedida de produzir, as pessoas estão sem alimento, estão passando fome aí dentro, e a gente fez um ato de solidariedade, a gente pulou um ato de solidariedade com a comunidade. A gente viu que é uma restrição, né, que as roças são destruídas, né, que são impedidos de colher alguns frutos da mata, que são, né, uma dificuldade deles produzirem. Ele é uma comunidade, além de ser uma comunidade quilombola, é uma comunidade rural, né, que vive do que planta. Uma audiência realizada pelo governo conseguiu que a ordem de despejo da comunidade fosse adiada por 5 meses. Mas a situação só será definitivamente resolvida quando o relatório técnico do INCRA for concluído. A demanda é superior à capacidade que nós temos de executar essa política. Não significa dizer que não estamos executando, mas a demanda é muito acima daquilo que nós temos condições de efetivar e de dar resposta mais séria. Terra e quilombo são troncos entrelaçados de uma mesma árvore, pois é dela onde a comunidade retira sua subsistência.
há um racismo ambiental, porque diversas atividades poluentes, diversas atividades degradadoras são realmente colocadas em áreas de remanescentes quilombolas. Não só isso, mas também a retirada dessas populações de lugares que são lugares com a beleza cênica importante, com a qualidade ambiental importante para a construção, por exemplo, de resortes, de novos tipos de atividades turísticas que não consegue, vamos dizer assim, agregar essas comunidades. No quilombo do Tororó, vizinho ao Rio dos Macacos, a maior queixa é quanto à descaracterização da comunidade. Todos os quintais já foram construídos e agora, como não tem espaço, está se batendo laje para fazer em cima. Então, será que vai ficar uma comunidade quilombola cheia de prédiozinho? Isso é muito triste. Tem uma casa aqui que mora até 5 famílias dentro de uma casa de 2 quartos, gente. Maria de Fátima, que é líder do quilombo, luta contra a favelização da comunidade e as dificuldades que eles encontram para continuar sobrevivendo da pesca. Ficou proibido a pesca. Primeiro mudou quando o pessoal já não podia mais entrar para pegar uma areia na beira da praia. Aí depois veio a proibição do marisco, né? Aí foi fechado um muro, eles fecharam a praia, né? Então aquela praia ali é exclusivamente dos oficiais e de suas famílias. Ninguém pode entrar naquela água. Aí depois a gente não pôde mais colher nossas frutas, porque aí eram roças, né? A Marinha tirou, não pode mais. Nós vivíamos aqui do quê? Da agricultura, da pesca, né? Se o fuzileiro pegar a gente aí dentro, é uma carreira só. E sempre nas canelas, né? Porque se pegar, leva preso para Piripiri. O comandante responsável pela base naval de Aratu nos conta que a disputa é antiga e data desde o fim da Segunda Guerra Mundial, quando o terreno foi usado pela Marinha Americana e depois devolvido à União. Desde então, eles têm planos de construir um complexo naval naquela área. A Marinha, em suas fiscalizações, constatou que havia ocupações irregulares. Então, a Marinha cadastrou as pessoas, a Marinha reconheceu, identificou todas aquelas ocupações, a Marinha verificou qual era a procedência daquelas pessoas. Então, há mais diversas atividades daquelas pessoas daquela área, executam, e as origens são diversas, né? Então, a Marinha foi acompanhando, adotando as medidas administrativas para que elas não se ampliassem e que outras ocupações não chegassem. Existe algum conflito naquela região, seja conflito não. armado, conflito não. de interesses é... outros? Não, na verdade, o que eu entendo que há lá é um impasse. O senhor mora aqui há quantos anos? Olha, a geração aqui já tem mais de 200 anos. Eu tenho 60 anos, sou filho daqui. Minha mãe tem 84 anos, é filha daqui. Para o senhor Orlando, nada justifica as tentativas de intimidações sofridas pelas comunidades. Ele mete arma na cabeça das pessoas e, como ontem que atirou em mim, se tivesse pegado, já era falecido, viu? E ele sempre continua essas coisas. A gente plantava, ele proibiu de plantar, mandou tirar a roça, mandou a cerca das roças, que a gente não plantou mais. Eu sei que existem inquéritos, verifiquei os inquéritos e que, na verdade, no final, não ficou constatado nenhuma conduta inapropriada, inadequada dos militares. Então, nada foi provado. A ditadura acabou. Hoje nós temos um poder civil plenamente sustentado em instrumentos democráticos, mas ainda há esse resquício da ditadura passada que precisa ser enfrentado, debatido. A Marinha não é proprietária de uma terra, a terra é da União. Mais ainda que se tem que tomar a atitude de garantir o direito dessas comunidades tradicionais. A luta travada por estas comunidades para permanecer na terra se estende a outros estados no país. Nossa equipe foi conhecer a realidade dos quilombos do Sul. Em Porto Alegre, mortes, ameaças e assassinatos marcam a história local. No quilombo de Morro Alto, o conflito está a ponto de acontecer. Eu fiquei sabendo que eles iam fazer um assassinato, fazer o meu assassinato, dito pelo um parceiro, lá na minha área. Eu não acreditei que eles fariam, e fizeram. Eu me escapei porque e Deus me protegeu. E isso gera uma intranquilidade na família, gera uma intranquilidade na comunidade.
a comunidade fica com medo até de se reunir. No caso de Morro Alto, certamente haverá um conflito fundiário, mas por determinação, inclusive, da justiça, o governo federal vai atuar para o reconhecimento da comunidade quilombola e vai começar as notificações muito em breve. Fizemos uma visita a outra comunidade. Sérgio Fidelix, liderança local, nos acompanhou até o Quilombo dos Alpes, na zona sul de Porto Alegre. Ele nos fala que dentre os principais problemas enfrentados pelas comunidades urbanas está a especulação imobiliária. A especulação imobiliária aqui aparece de diversas maneiras. Tanto plantam gente aqui dentro para criar conflito entre os habitantes dessa comunidade quilombola e, de outra maneira, eles vêm avançando o morro, né? A comunidade quilombola dos Alpes, aqui na zona sul de Porto Alegre, é uma comunidade que há anos sofre com a violência. Primeira violência da especulação imobiliária, que assassinou dois jovens líderes quilombolas. E depois a violência das drogas, que assim como toda a região urbana da cidade, invade também os quilombos urbanos. É óbvio que esse assassinato tem relação com essa questão da disputa de terra, por mais que não se queira dizer o assassinato covarde da Joelma e do Guinho em dezembro de 2008, sendo que todos os órgãos responsáveis pela questão quilombola foram alertados que havia esse perigo de acontecer essa situação. De 2003 a 2011, o número de comunidades quilombolas identificadas ultrapassa 3.500. E mais de 1.300 comunidades estão certificadas pela Fundação Cultural Palmares. São quilombos e histórias de todos os cantos do país. Por isso, saímos de Porto Alegre e fomos conhecer o aquilombamento de Ibicuí da Armada, em Santana do Livramento, no Rio Grande do Sul. A briga pela documentação não acontece nesta região de fronteira, onde os quilombolas são todos pequenos sitiantes e têm a posse de suas terras. Eles esperam que a União reconheça a totalidade de seus sítios como um território quilombola. Descendente de africano e indígena, Antônio Iduino é herdeiro das tradições quilombolas locais. É ele quem nos explica a situação da comunidade Ibicuí. O que a gente fala não é a terra do Iduino, do Valmir, do Daltro, do seu Lair, mas sim um território de um povo. Vocês já têm a documentação dessa terra? Alguns de nós, a maior parte, temos, mas pequenininha, né? Somos pequenininha a nossa terra. É um pequenininho, mas temos, pelo menos onde parar a casa temos, mas é pequenininho. Até a influência assim, de trabalhar, mas alguma coisa, mas é que nos falta a terra para ter mais um pouco de produção. Aqui em Ibicuí da Armada, as raízes fronteiriças estão preservadas, desde o português com forte sotaque castelhano até a lida com o gado. Agora eu vi vocês vaquejando lá, lidando com gado. Como se aprende isso? Como vocês aprenderam isso? Os nossos pais. Pai. Meu pai. Ensinava a nós na volta do laço como é que era, como é que domava, como é que... Tudo que ia fazer, tudo era ensinado por eles. Começado pelos pais da gente, né? E tinha que fazer, e era quantia de gado, não tinha luz elétrica, tudo assim, charqueava uma vaca e aquilo tinha que ser com charque. E se arruinasse a carne, tinha que ter os pedaços que estavam ruins, o que era bom ia para a panela, e assim ia. Agora hoje, graças a Deus, que Deus está nos iluminando, que hoje em dia até luz já temos, graças a Deus. Por isso é uma vida meio vago, vou recordando do torrão onde eu nasci. Uma tradição repassada pelas gerações. É o vaneirão, tocado com a gaita. Na comunidade de Ibicuí da Armada, pais e filhos mantêm vivo um pouco de sua história nas rodas de fim de tarde. Olha, aprendi sozinho, nos galpão, entretendo. Hoje não sou gaiteiro, mas pelo menos faço um pequeno floreio. Daquela época chegava uma tropa aí, 600, 700 reis, que tinha um gaiteiro ali, fazia uma festa, todos os tropeiros ali. Depois, outro dia de manhã cedo, era 6 horas, largava a tropa na estrada. E aquilo ficava de recordação, a gente foi criança, então a gente sempre ficou na cabeça, eu queria ser gaiteiro, mas eu nunca tive uma oportunidade, sempre no trabalho, mas ficou naquilo na cabeça da gente. A
comunidade também tira seu sustento com a produção de ovelhas. Na região faz muito frio e, para se aquecer no inverno, eles aprenderam a lidar com a lã. O pessoal pega a lã, os homens, né, tosam, a gente lava, a gente carta e a gente faz o trabalho no teatro. E depois urge aqui para fazer um pala como esse aqui. Nós vendemos nas feiras, vendemos aqui para o pessoal das estâncias, para os fazendeiros, o pessoal que trabalha no campo. Isso é uma tradição já de família? É de família. É de família. A comunidade em si trabalha com artesanato em lã. Perto dali, a região guarda um importante patrimônio histórico. São as cercas de pedra, que datam dos tempos da escravidão. João Batista, o que são essas construções de pedra aqui? Nós temos as mangueiras de pedra, que eram utilizadas para a contenção do gado, e as cercas de pedra, né, que antes do advento da chegada do arame, né, a mão de obra escrava, né, separava, delimitava as fazendas, utilizando, né, a grande quantidade de pedras da região, utilizava essas cercas para delimitar as fazendas. Essas construções relatam de mais de 200 anos. Né, nós temos algumas, evidentemente, mais recentes, mas as mais antigas, né, contêm mais de 200 anos de existência. O meu avô era filho, ele contava que ele era filho de escrava. Ele nunca tinha sido escravo. Dona Marcelina Vaqueiro, de 98 anos, é a mais velha do quilombo do Ibicuí. Ela nos conta como era a vida no campo e relembra as histórias da família descendente de escravos. Nessa época que eu me criei, a gente trabalhava, e trabalhava, a gente escolhia serviço. Olha, eu plantava. Pegava no arado, eu unia boi, eu ia para o mato, carregava lenha com em carreta. Aquela mulher era a raça da minha família, que o meu pai era dos escravos, era filho de escravo. Dona Marcelina e as famílias do quilombo do Ibicuí são exemplo da capacidade de sustentabilidade das comunidades tradicionais, que preservam sua história e espaço. Até as primeiras décadas do século XIX, quase 4 vezes mais africanos do que europeus vieram para as Américas, sequestrados. Cerca de 11 milhões fizeram a travessia do Atlântico. A maioria era levada para os engenhos de açúcar do Nordeste ou para as minas de ouro nas Minas Gerais. Aqui, eles eram separados de seus familiares, e milhares deles, para escapar das condições do trabalho impostas pelos europeus, refugiavam-se em áreas controladas por indígenas, os chamados quilombos. Eram lugares em que os negros, africanos escravizados, que estavam sendo maltratados nas fazendas, se recolhiam para tentar viver mais ou menos de acordo com a vida que eles tinham na África. Então, ali não tinha também só negros, tinha brancos, tinha índios, brancos que estavam fugindo também da coroa. É no estado da Bahia onde está o maior legado deixado pelos africanos. Na região do Recôncavo, religião, sociedade e hábitos cotidianos se preservaram. Este é o exemplo da cidade de Cachoeira, rota de turismo reconhecida internacionalmente. A cidade guarda as tradições de uma época onde os grandes engenhos açucareiros e seus senhores dominavam a política nacional e tinham grande influência na vida da colônia. Um grande número de engenhos de açúcar ensejou a necessidade de uma mão de obra também extremamente volumosa, né, significativamente volumosa, e essa mão de obra era uma mão de obra escrava. Protegidos por um labirinto de rios e matas impenetráveis, esses povos resistiram em silêncio durante séculos. E nem mesmo a abolição da escravidão pôs fim ao sofrimento vivido por essas populações. Afugentados em seus terreiros, estes quilombolas permaneceram longe das vistas das autoridades, e até meados do século passado, muitos supunham que eles não existissem mais.
Este especialista em estudos étnicos nos fala das diferentes origens dos quilombos. Dentro de uma estrutura de um engenho, além do senhor da Casa Grande e das senzalas, moravam também agregados que tinham também escravos e que tinham sua própria casa, que não era uma casa grande. Uhum. Né? Então, na medida que o escravo ele adquiria uma certa autonomia dentro do ambiente rural, ele adquiria uma casa como essa, ele construía uma casa como essa e perto ele fazia uma plantação para a sua própria subsistência. Com a abolição da escravatura, eles fugiram em grandes demandas, permanecendo nesses engenhos aqueles que tinham algum negócio, ou seja, aqueles que tinham a sua casa já construída, que tinha a sua roça, que tinha a sua pequena criação e filhos nascidos. Mesmo com tanta história, a parceria entre as comunidades quilombolas, grupos da sociedade civil e governo ainda é muito recente. A Fundação Cultural Palmares, ela foi criada em 1988. Por conta da legislação, a Fundação Cultural Palmares tem a responsabilidade de certificar as comunidades dos remanescentes de quilombos em todo o Brasil, que hoje perfazem 1.820 comunidades de quilombos certificadas. Essas comunidades são resultado da própria reunião de negras e negros que se evadiram da escravidão, se reuniram e ali permaneceram num processo cultural de reafirmação da sua identidade, sobretudo da resistência a toda a dominação que o Brasil experimentou durante mais de 380 anos. Em novembro de 2003, o presidente Lula assinou o decreto presidencial 4.887, definindo que quilombo são aquelas comunidades que têm origem negra comprovada e que resistiram à opressão histórica sofrida pelos africanos e seus descendentes. A partir daí, inúmeras comunidades entraram com pedido de reconhecimento oficial. Nada repara a escravidão. Porque o processo de escravidão, ele não deixou, as marcas dele não estão no passado, eles estão no presente. Né? Da população negra hoje, quando é a população com maior índice de analfabeto, dos mais pobres, a população negra está, grande maioria a população negra. Então, a política ela é uma tentativa de diminuir esses danos. À primeira vista, alguns quilombos se parecem muito com os outros povoados brasileiros pobres. Mas a maioria conserva elementos culturais africanos, misturados a tradições europeias e indígenas. Na variedade de crenças como candomblé, umbanda, perecô, onde há danças e canções, os quilombolas adicionaram encenações e festejos a essas tradições. Para saber mais sobre as tradições destas comunidades, nossa equipe foi a um quilombo urbano em Salvador. Aqui no Calabar, a música e a dança também estão presentes, mas foi a educação que transformou a perspectiva de futuro das famílias da comunidade. A escola aberta do Calabar foi construída pelos próprios moradores. Primeiro foi um grupo de jovens, né? Começou a fazer trabalhos de comunidade para reunir jovens. Surgiu a necessidade do bairro ter uma escola. Nós procuramos ver também o que era que a gente queria, né? Que tipo de escola a gente queria para o nosso bairro. A comunidade quilombola do Calabar, que passou décadas dominada pelo tráfico de drogas e pela insegurança, hoje dá sinais de recuperação. Nós tínhamos uma forte tendência a utilizar de instrumentos da cultura, como teatro, música, capoeira, a fim de estimular a consciência dos moradores, a necessidade da nossa resistência. Nós criamos a primeira rádio comunitária de repercussão aqui em Salvador. Nós criamos uma das grandes bibliotecas comunitárias aqui da Bahia. Apesar do poder do Estado nos reprimir e querer nos expulsar, quem estava ao redor, que eram moradores de bairros nobres, vinham se unir ao trabalho da comunidade do Calabar. A gente começou a pegar todo tipo de coisa, livros, revistas, jornais. Hoje a gente está em 8.247. Tudo doado. Doados e comprados também. A gente tinha uma atividade chamada Biblioteca Importa em Porta. Se você não vai até o livro ou até a biblioteca, a gente leva o livro na sua casa. Naquele momento a gente fazia o cadastro e já ficava com o livro. Tonho Coppi, compositor do Calabar, traduz em suas letras o espírito da comunidade. Você aceitar o desafio
Vou cantar no samba pra você dançar. Isso me provoca arrepio. É que meu cavalo já vai começar. Mandei meu cavalo estourar. E aí, filho? A 133 quilômetros do Calabar, a comunidade Caonge, no município de Cachoeira, é exemplo a ser seguido. Aqui surgiu a ideia de criar a primeira cooperativa quilombola da Bahia. O projeto trouxe educação, sustentabilidade e uma gestão própria aos quilombos da região. Essa estrutura aqui, que foi conseguida com a luta dos próprios apicultores, né, o núcleo de apicultores, através de um projeto para implantar essa unidade de beneficiamento, já que a gente tem um projeto de apicultura na região com 87 apicultores e a gente estava com dificuldade de ter uma unidade de beneficiamento do mel. Os grupos divididos entre homens e mulheres são responsáveis por todo o processo de produção, desde o manejo das colmeias até o beneficiamento do mel. É uma renda que vem até somando nas comunidades. Caonge é uma das 13 comunidades certificadas da região do Iguape, que faz parte do município de Cachoeira. Aqui foi criado um conselho com todas as lideranças para decidir quais os projetos que serão implementados nas comunidades. As comunidades que formam o conselho passaram por diferentes processos de organização. Algumas desenvolveram projetos esporádicos e outras experimentam processos mais duradouros. É o caso do Quilombo Caonge, com uma sólida organização socioambiental, cursos de informática, artesanato e escola. Um incentivo a mais para quem quer aprender. Aqui todas as crianças estudam. Não foi na nossa época, foi lá na época dos nossos. Aqui nesta sala de aula, todos aprendem sobre as suas origens afro-brasileiras, graças à Lei 10.639 de 2003, que tornou obrigatório o ensino da história da África e dos descendentes africanos nas escolas brasileiras. Hoje, esses livros são acessíveis a todos, inclusive as salas de aula quilombolas. Vocês conhecem essa coleção aqui? Conhece! Trabalhamos com ela ano passado, não foi? Desde 2004, o programa Brasil Quilombola, coordenado pela Secretaria Especial de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, integra várias áreas do governo para garantir apoio em áreas como educação, cultura, agricultura, segurança alimentar e saúde das comunidades quilombolas. Aqui, uma vez por semana, um ônibus atende a população com uma equipe multidisciplinar. Os remédios são mais assim, para hipertenso, coração, açúcar. Tudo receitado pelo médico. O que costuma acometer as populações quilombolas aqui dessa região? Aqui existe a predominância muito grande de verminoses, tá certo? Principalmente o amarelão, tá? A lombriga. Essas comunidades, elas, infelizmente, elas sofrem no mal mesmo da falta de saneamento básico, não é? Que é o que a gente está tentando implantar aqui. São banheiros que a metade vão ainda fazer suas necessidades no mato. Então o que é que ocorre? Ocorre que em tempo de chuva é carreado todos esses vermes, né? Ou seja, os ovos e vermes, e as crianças andam descalças, né? As pessoas andam descalças. Eu já falei muito com ela, peguei no pé, foi a primeira pessoa que eu... Descadeça, aqui as pessoas da comunidade recebem os tratamentos básicos. Cirurgias mais complicadas são encaminhadas aos centros especializados. Onde nós vamos, doutor? Nós vamos agora levar essa medicação para uma das mais antigas moradoras aqui. Tá certo? Uma pessoa que realmente é fundadora, uma das fundadoras aqui dessa comunidade. A moradora mais velha do Quilombo da Ponte, conhecida como Dona Nega, vizinho ao Caonge, recebe o médico em casa. Como é que era aqui antigamente? Antigamente era muito difícil as coisas. As coisas eram muito difíceis. Pelo que houve aqui antes, tem esse negócio de catapora, né? Sarampo, varíola, essas coisas tinha, né? Quando chegava não tinha jeito, não tinha doutor que desse jeito morria. Quando ia dois, três caixão, vinha dois, três
de novo. Assim, indo cheio, botando vinho vazio para encher. Cada comunidade quilombola que se associa ao conselho fica responsável por algum tipo de trabalho, cultivo de mariscos, apicultura e artesanato. Todos os projetos são divididos para evitar a concorrência entre as próprias comunidades. O trabalho que a gente faz sempre é coletivo e aí a gente procura fazer coisa diferente para não ter a concorrência. A concorrência tem que ser com outras pessoas. Dona Maria das Mercês mostra com orgulho o resultado do trabalho que aprendeu com seus antepassados. Aqui é uma porta-garrafa, aqui é a luminária, aqui é a abajur, aqui é jogo americano. Meu pai já trabalhava em cima disso aqui, né? Aí eu também, quando eu fui me entendendo, já entendi ele já fazendo, já fiz isso aqui. Aprendi também. Outra iniciativa pioneira do Quilombo é preparar a comunidade para receber turistas nacionais e internacionais, o chamado turismo étnico. A ideia é estruturar melhor todas as atividades já feitas no Quilombo, inclusive o cultivo de ostras. Tira aquelas ostras que se ficam nos coletores e coloca nos berçários. Dos berçários, a gente faz biometrias, que é medição, separação e coloca para essa sacola, que já são a malha maior, que já é a malha para crescer, já para engorda, para a gente tirar um tamanho comercial. Deixamos para trás os quilombos baianos e seguimos viagem até o Agreste Paraibano. Aqui, na cidade de Santa Luzia, fomos conhecer o Quilombo do Talhado, onde a situação é bem diferente. O lugar, que já foi tema de filme do cinema novo, sofre com a falta de água. Eu nasci e me criei aqui. E permaneço aqui. Só quando Deus quiser me tirar daqui. Antigamente nós não tínhamos cisterna, nós não tínhamos energia. Aí, hoje em dia nós temos a cisterna, nós temos a energia, nós temos banheiro. Isso. E hoje mudou, graças a Deus, essas coisas. Assim. Agora, o que está faltando muito para nós aqui é água. Água nós não temos não. A cisterna secou, os açudes. Nós estamos sem água mesmo. O Quilombo do Talhado, que já é certificado, tem como principal fonte de renda a cerâmica. Senhor... O Nordeste concentra a maior quantidade de comunidades negras no país. Só no estado do Maranhão existem mais de 600 quilombos. Aqui, a origem dessas comunidades está relacionada à crise do açúcar e do algodão, da segunda metade do século XIX. Com o declínio destas economias e o abandono das terras por seus proprietários, esses territórios passaram a ser posse de escravos e ex-escravos, que trabalharam ali por centenas de anos. É o caso do município de Alcântara, que fica apenas a uma hora de barco da capital São Luís. Fundada em 1648, Alcântara é o exemplo de uma cidade povoada por colonizadores portugueses que montaram suas casas grandes e trouxeram milhares de escravos da África para trabalhar. As lembranças desses tempos ficaram preservadas nas ruínas, no pelourinho, símbolo do castigo dos escravos, e nos próprios descendentes desses ex-servos. Igrejas, fachadas antigas e belos azulejos portugueses estão por toda parte. A cidade, tombada pelo patrimônio histórico, hoje vive imersa no conflito de terras. A região tem mais de 50 áreas remanescentes de quilombos e as disputas envolvem fazendeiros, grileiros e até um projeto de base espacial. A base de Alcântara é uma vergonha, né? A base de Alcântara significa a expulsão de centenas de famílias de seus territórios tradicionalmente ocupados e significa, sem sombra de dúvida, um impedimento violento ao acesso ao mar, aos rios, as fontes de natureza, como as florestas, enfim. É um empecilho muito grande aquela base ali instalada. Foi em 1980 que o governo do Maranhão destinou mais da metade do território de Alcântara
para a construção de um centro espacial. 6 anos depois, foi assinado o decreto que previa o deslocamento de 312 famílias que viviam naquela área para pequenas agrovilas. Hoje, você vê, as famílias das agrovilas, hoje, elas têm dificuldade para sobreviver, porque realmente o pequeno pedaço de terra que eles ganharam, em torno de 17, 15 hectares, hoje já não tem mais, né? Então, as pessoas hoje têm dificuldade para sobreviver. Nós vimos para cá através do Ministério da Aeronáutica, né, que nos apropriou em 86 e que nós não queríamos vir para cá, mas fomos obrigados porque foi o governo federal, né, e nós não podemos ficar lá, porque tinha que ser desapropriado para ser plantado o centro de lançamento que hoje é plantado aqui em Alcântara. Olha, a gente se sente assim prejudicados, né, apesar de ter melhorado em algum aspecto, né, a gente ainda se sente ainda prejudicado porque a gente está aqui porque eles trouxeram e prometeram muita coisa para a gente e que a 50% eles não cumpriram. Para este diretor da Agência Espacial Brasileira, o acordo está sendo cumprido, mas reconhece que ainda há muito o que ser feito. Após a realocação e implantação nas 7 agrovilas, o governo federal se incumbiu de, pelo período de 2 anos, dar todo o apoio necessário por conta da transferência. Então, a parte médica, a parte educacional, a parte de apoio para a agricultura foi coberto pelo governo federal, com o compromisso de, após 2 anos, esse suporte ser dado pelo governo municipal e pelo governo estadual. Após os 2 anos, em função de diversas variáveis de momento, esse suporte deixou de ser dado. Então, existe uma demanda reprimida relacionada ao impacto de realocação dessas comunidades nos aspectos socioambientais. A Constituição de 88 certificou como território quilombola a área do governo destinada à atividade espacial. A decisão criou um verdadeiro impasse que colocou de um lado a necessidade de reconhecimento às comunidades quilombolas e do outro a possibilidade do Brasil ingressar na corrida espacial. Hoje em dia, um dado de 2010, todo o complexo espacial gera algo em torno de 270, 280 bilhões de dólares em riqueza. Então, é importante que o país domine toda essa tecnologia ligada à área espacial e, em particular, no que diz respeito à Alcântara, devido à sua localização geográfica, talvez seja certamente o melhor lugar do mundo para lançamentos, porque a leste nós temos o oceano, ou seja, em termos de segurança de voo, faz com que essa região seja importante. Para a Agência Espacial Brasileira, a localização da base de Alcântara é estratégica. Por estar perto da linha do Equador, isso significa maior economia de combustível no lançamento de foguetes. Um acordo de quase 600 milhões de dólares entre o Brasil e a Ucrânia foi firmado para garantir o lançamento de um primeiro satélite conjunto a partir de Alcântara. A empresa Alcântara Cyclone Space, resultado dessa cooperação, busca hoje um entendimento com as comunidades quilombolas. Em Alcântara, nós tivemos a preocupação de chamar a comunidade para, junto com a comunidade, desenvolver um programa que a gente chama de Programa de Desenvolvimento Sustentável. E, junto com a comunidade, poder desenvolver todo um plano, né? E chegamos dentro desse plano, né, a trabalhar com o babaçu, a trabalhar com o pescado, a trabalhar com o artesanato, né, e a questão do mel. Você ir atrás da tecnologia que está lá no espaço, você trabalhar dentro dos laboratórios, formar cientistas, né, e tudo mais, é bom, porque isso vai melhorar a vida, né, da comunidade como um todo, a vida não só do Brasil, mas do mundo aí. Né? Dependendo das suas cooperações, né? Dos países. Mas e as pessoas que estão aqui, que estão perdendo o seu território, né? Que de uma certa forma perdem a sua dignidade, que a partir de um determinado momento você começa a pensar, pô, mas o que foi que eu fiz?
O que estão fazendo comigo? Nós estamos preocupados com o futuro, com o futuro das próximas gerações dessas comunidades. Então, nós vamos investir em educação, em treinamento, em qualificação, para que essas pessoas, para que esses descendentes também dessas comunidades sejam capazes de oferecer, de trabalhar em atividades de alta complexidade tecnológica, e para isso eles precisam ser treinados. A 32 quilômetros de Alcântara está a comunidade quilombola de Mamuna. O lugar vive da pequena agricultura, da pesca e do marisco. Aqui, a luz elétrica já chegou e o tempo passa lento, embalado pelas redes que ficam no meio do quilombo. Encontramos a dona Militina, líder deste povoado. Ela reclama da falta de infraestrutura e diz que a comunidade carece de posto médico e escola de qualidade. A aeronáutica, ela não é um amigo para nós, né? É simplesmente um instrumento que está instalado em nosso município e que a gente não tem assim um apoio total, que deveria. Aqui nós somos 69 famílias, nós só temos cinco casas de alvenaria. As outras todas são de taipa, né? Com solo batido, como se chama. Então, é uma comunidade que precisa muito melhorar a sua qualidade de vida. Nós não queremos sair daqui, nós queremos é melhorar a qualidade de vida. A caminho da comunidade de Iririzal, encontramos Dona Maria de Fátima e seu Getúlio. Os dois vivem da produção da farinha de mandioca, que garante a subsistência da família. Mas é para consumo, mas a gente vende, mas é pouco. Pouco mais adiante, já no quilombo de Samucangaua, fomos conhecer a realidade das mulheres quebradeiras de coco. Aqui no Maranhão, estado que é o maior produtor do babaçu, cerca de 300 mil famílias vivem dessa atividade, a maioria mulheres. Dona Maria dos Remédios quebra coco há 40 anos. Aqui, desde cedo, elas aprendem o ofício que passa de mãe para filha. Desde criança, a gente cresceu, começa 7, 8, 9 anos para frente, mamãe foi botando para quebrar. O trabalho árduo que leva o dia todo nem sempre recompensa financeiramente. A gente faz o azeite para vender. A gente vende 12 reais o litro. A casca só para fazer fumaça para boi. Por todos os lugares onde andamos, percebemos que a lida diária é o retrato da dura realidade desses povoados. A vida difícil destas comunidades está levando muitos filhos desses agricultores, pescadores e artesãos para a capital. Os jovens têm sido os primeiros a se aventurar na vida fora do quilombo, causando preocupação aos mais velhos. Para a dona Neide, aqui no quilombo, não há oportunidades de melhora. Eles terminam a oitava aqui, aí para fazer o segundo ano, eles vão embora para São Luís, para Alcântara. E às vezes vai para São Luís, vai aprender coisa que não presta, né? Ah, eu preferia que eles ficassem aqui. Precisa o trabalho, ter uma coisa para eles trabalharem, para eles ganharem o dinheiro deles. A gente sabe que o jovem hoje não quer mais ficar no campo, porque Alcântara hoje nós vivemos dois mundos. Por que que a gente coloca dois mundos na nossa linguagem? Dois mundos, porque é uma parte tecnológica, outra parte, né, está aí as famílias realmente abandonadas, sem condição de sobreviver. Muitos jovens quilombolas estão indo para os grandes centros e contribuindo para o aumento das estatísticas de violência nas capitais. As informações que nós temos é que a maioria dessas pessoas, principalmente a juventude, elas acabam se envolvendo com droga, com a própria violência, com as gangues. Então, essas são as notícias que nós temos. Inclusive, alguns jovens já até vieram a óbito, né, em confusões de gangue ou por ser usuários de droga, ou se envolverem mesmo com a violência. E se nos quilombos a rotina de trabalho é árdua e a remuneração baixa, outra preocupação de quem deixou as suas casas e vive hoje nas agrovilas é quanto à titulação das terras onde moram. A maior queixa é quanto à falta de escritura das propriedades. Falta da documentação é um grande problema. Eles falam que é um processo que vai demorar um pouco, mas nós estamos 26 anos aqui e aí nunca saiu. A gente tem um documento de qualquer benefício, a gente não tem fiança em nada, certo? Aí ele, qualquer hora que a pessoa chegar, ele pode transportar a gente para qualquer lado e a gente fica sem direito a nada.
Nas comunidades de Alcântara, assim como em outras comunidades quilombolas do país, é forte a produção de cerâmica. Dona Heloísa exibe com orgulho as peças que fabrica e que vão desde utensílios domésticos a peças decorativas, inspiradas nas próprias mulheres do quilombo. Essa aqui a gente chama Raimundinha, ela gostava muito de pôr chora. Chora é um poço que a gente tem aqui antigo, aí todo tempo com o bebezinho aqui escanchado e com o pote na cabeça. Dona Heloísa nos conta que a cerâmica da comunidade é muito procurada. Tem gente de todo lado, Rio de Janeiro, da Espanha, dos Estados Unidos, tudo enquanto é parte, a gente. Oi, eu sou do quilombo, sou o nego Nagô. Hoje peguei minha enxada, convidei o pescador. Oi, pescador é guerreiro, é da nossa nação. Hoje estamos aqui pra ajudar nossos irmãos. Se a geração de renda é um dos grandes desafios para a sobrevivência dessas comunidades, preservar as tradições culturais desses povos é uma outra forma de garantir a identidade quilombola. Seja nas práticas religiosas ou nas festas populares, os quilombos mantêm suas tradições afro-brasileiras na dança, no canto e na percussão de seus tambores. Aqui no Maranhão, um exemplo dessas manifestações é o tambor de crioula. A coreografia feita por mulheres envolve sapateios e requebros voluptuosos. O tambor de crioula é divertimento e, ao mesmo tempo, uma forma de pagamento de promessa a São Benedito e outros santos. É uma promessa, né, que a dona do tambor tem e tem que cumprir com o São Benedito, né? A origem vem da raiz, né, dos negros. Veio fundada dos negros e até hoje está aqui no Maranhão, né? Registrado como patrimônio imaterial do Brasil, ele está presente na maioria das comunidades quilombolas do Maranhão. O tambor de mina é outra manifestação religiosa presente no Maranhão. A principal atração da festa são os tambores que antigamente eram tocados pelos escravos conhecidos como negros mina. Eles eram trazidos da África, da região do Castelo de Mina, onde hoje está localizada a República de Gana. A afinação dos tambores é peculiar. É feita no fogo até encontrar o ponto certo do timbre. Uma verdadeira explosão de ritmos e cores. O Bumba Meu Boi é outra festa que faz parte das tradições dos descendentes de escravos. A brincadeira conta a história de Pai Francisco e da grávida Catirina, que tem o desejo de comer a língua do boi mais querido do patrão. O novilho é morto e Pai Francisco é preso, mas em seguida é perdoado quando o boi ressuscita. A festa é uma mistura de crença religiosa cristã e africana, muito comum nos quilombos maranhenses. A história dos quilombos no Brasil é marcada por um passado de sofrimento e de escravidão. A distância que separa a Casa Grande das senzalas ainda existe nas diferenças sociais. Essas comunidades ainda lutam pelas terras que foram dos seus antepassados e sonham com um dia em que o isolamento geográfico e cultural, vivido por centenas de anos, seja substituído pela autonomia, respeito e condições para que elas sobrevivam. Ser quilombola é lutar pela liberdade de ter suas crenças, dançar suas danças e venerar seus santos. Preservar seus cantos e costumes é manter viva a busca pelos seus direitos.